Saiu mesmo. Saiu mesmo. Eu já havia pensado que esse boneco era um lince, se não se divertisse, de parte para trás. De parte para trás, eu acho que ia chegar no Natal. Tá vendo? Tatuagem do lince. Sabia que esse jogo tá criando Comece a usar esse aqui, esse trocinho, essa coisinha, para Okay.
Tengo. Vamos, olha essa partida. Espero que tenha muita fé. Isso. Sabe o que eu tô sentindo ali, né? Você sabia que tinha um vídeo outro? Você sabia que tem bicho? E no Clube Flips. Thank you.